Vou encaixar a tomada do micro-ondas. Tá dando retorno no aterramento. Vou tirar a tomada aqui, vocês vão ver que não dá mais retorno. Tirar a tomada, aterramento, caneta. Qual que porra tá acontecendo isso? Se alguém souber, deixa nos comentários. Encaixar a tomada, dá retorno. Até no chuveiro dá esse retorno. Chega lá no chuveiro. Chuveiro, aterramento, chuveiro também tá dando. Só quando encaixa aquela porra lá. Até na água tá dando. Tá dando pra ver aí. Só quando encaixa a tomada do micro-ondas.